Enxuguei meu olho, já tá bom. Bom dia, maninhos! Bom dia. Oh, que coisinha mais fofa. E eu vou ter que colocar em um potinho. Eu posso subir na sua cabeça? Pode, sobe aí. Vamos logo, antes que ficamos atrasados. Olá, gente! Oi, amor! Desce, Ana. Tá pesado demais. O que você disse? Foi mal, maninha. Mas você é pesada. Eu te desculpo. Você é muito fofa! Você é aluna nova? Você é aluna nova! Alguém me ajuda? Ela é nossa irmã. É, bora pra sala. Bom dia, alunos! Pai! Opa, então você é aluna nova? Não é ele. Pode se apresentar pra gente? Oi, meu nome é Ana, eu tenho 14 anos e sou irmã do Lucas e Ayato. Pode se sentar, irmã dos populares. Eu quero que você fique longe dos seus irmãos, entendeu? Inútil. Se você contar pra alguém, eu acabo com você. Tá tudo bem, eu tô aqui. Quem fez isso com você? Se eu falar, ela vai me matar. Quem fez isso com você, Ana? A Jéssica. Vamos ver se ela vai te machucar mesmo. Aí, Jéssica, por que você machucou a Ana? Eu tô bem, não precisa ficar preocupados. Cadê a Bianca? Tô aqui, vamos. Gente, vocês viram o Daniel? Tô aqui. Vamos fazer uma festa do pijama só para os meninos. Quer participar? Eu topo. E obrigado por ajudar a nossa irmã. De nada. Devolve a nossa irmã, Bárbara! Devolve! Me espera, droga! Me espera aí, desgraça! Mano, eu sou o único normal aqui. Eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Ficou mais fofa ainda. Que tal a gente aprontar com os meninos? E a vocês, meninas? E a gente vai arrumar você hoje. Você topa? Eu topo. Primeiro vamos tomar banho. Agora você. Não. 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 Essa daí mesmo. É verdade, aquilo tava muito difícil.
Oi, meninos. Você tá muito linda. Aconteceu alguma coisa que eu não sei? Ana? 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 Acorda, desgraça! Pra que agredir, cara? Oi, Bianca, tudo bom? E os seus irmãos foram para uma festa de aniversário e mandaram me avisar que você vai comigo pra casa. Entendeu? Entendi tudinho. Entra aí. A gente vai dormir aqui. Só que eu esqueci de avisar uma coisa. O Daniel é meu irmão. E... Ô, Bianca, o... Ela morreu de novo. Eu que não vou acordar ela de novo, não. Sai de cima de mim, Daniel. Pronto, saí. Por que você desmaiou quando me viu? Ô, gente, vem comer. Eu tô chegando. Ana, espera. Prontinho. Gente, eu tive uma ideia. Qual? Que tal a gente fazer uma maratona de anime? Bora! Você tem algum pijama pra me emprestar? Eu acho que tenho. Vem cá. E experimenta esse. Você é linda de cabelo solto. Bora maratonar! Bianca, você não vai trocar de roupa, não? Verdade, já ia esquecendo. Eu vou lá trocar rapidinho e já volto. Resolveu soltar o cabelo? Sim, resolvi. Qual é o problema? Daniel, sai de cima de mim! Voltei. Daniel, sai de cima da minha amiga, seu pervertido! Minha amiga, fica calma, respira. Isso, ficou calma? Bora maratonar! Amiga, chega por hoje, bora dormir. Bora. Bianca, tá acordada? Bianca? Daniel. Oi, pequena. O que foi?
Eu posso deitar com você? Eu tô tendo pesadelo. Pode, vem aqui. Vamos acordar, casal? Amiga, já que hoje é sexta e não tem aula pra gente, o que você acha da gente ir na praia? Chama seus irmãos e a Bárbara. Combinado. Eu só vou mandar mensagem pra eles. Eu vou lá pegar as coisas. Oi, maninho. Oi, pequena. Tudo bem? Tudo. Eu queria saber se vocês querem ir à praia comigo, com a Bianca, com a Bárbara e com o Daniel. Eu acho que topo, porque tá muito calor mesmo. Topamos, quero dizer. Ok, então. Vocês já podem ir se arrumando. A gente vai daqui a pouco. Ok. Tchau, maninho. Até daqui a pouco. Tchau. Te amo. Também te amo. Tchau. Maninho. Que tal a gente ir nadar, hein? Ok. Meninas, vamos se trocar. Eu tô de olho em você, hein, Daniel? Bora nadar, cambada! É bom a gente ir nadar. Mano, se você entrar na água, fica no mais raso. Anda! Ana! Maninha, você tá bem? Eu te amo. Também te amo. Deixa eles.